Guilherme que tá perguntando, que presidente, que tem uma ação, seja uma coisa de ali por cima do mundo, que foi pela frente. Que não é, seja uma coisa de um mundo, seja uma coisa de um mundo, que não é tudo uma coisa de um mundo, que não é tudo uma coisa de um mundo, que não é tudo uma coisa de um mundo, que não é tudo uma coisa de um mundo, que não é tudo uma coisa de um mundo, que não é tudo uma coisa de um mundo. Thank you.
Suive-moi, on a traversé ici. Ici, la presse, ici. Ici, Magazine, ici. Là, on va aller ici, monsieur. Ici, il faut grimper là. Là? Ici, traversez. Par la gueule, Monsieur, faut nous pas barrer, faut nous pas barrer, faut nous rentrer plus. Un moment.